Oi pessoal, meu nome é Karen Bertoncello, eu sou juíza de direito em Porto Alegre, atualmente vice-presidente social da Júris e fiz a minha pós-graduação na URGS. Eu comecei com a especialização, fiz o meu mestrado e meu doutorado. Eu tive grandes mestres, fiz grandes amizades e nesse mesmo período eu tive os meus dois filhos. E é por todo esse valor que eu recebi que eu tive esse aprendizado constante, ainda em andamento, pude implementar projetos no exercício da magistratura e me sinto pertencente à URGS, onde eu considero minha casa.